Ah, elas podem fazer barulho, a gente não pode. Gente, então, boa noite. Sejam todas muito bem-vindas. Hoje a gente vai falar sobre ozonioterapia. Antes de eu iniciar, eu vou me apresentar para quem não me conhece. Eu sou fisioterapeuta, especialista em dermatofuncional. Eu já sou formada há 17 anos, 18 esse ano. Trabalho no SENAC há 14 anos, ministrando aulas nos técnicos em estética, já dei aula no técnico de massoterapia, cabeleireiro, maquiador, entre outros cursos da área da saúde. Assumi a coordenação da graduação de estética em 2016 e venho então coordenando a estética desde lá. Eu tenho uma clínica também, onde eu faço atendimento, e tenho uma distribuidora de cosméticos chamada Espada Pele. Então, hoje eu vou falar para vocês sobre a ozonioterapia, que é uma técnica aí que está super atual, né? Muita gente agora começou a trabalhar com essa técnica, que pode ser ali uma grande aliada aí dos procedimentos tanto de estética facial quanto de estética corporal. Se vocês forem tendo alguma pergunta, tiverem alguma dúvida, quiserem fazer algum questionamento, é só levantar a mãozinha ali ou mandar no chat, e aí a Cris vai me sinalizando. E eu deixo vocês perguntarem. Cris, você acha melhor deixar para o final? Ou podemos interromper durante e eu já vou esclarecendo? Fico por ti, professora. Fico por ti. Eu fico acompanhando aqui no chat. Aí posso te interromper nos momentos que eu acho que for mais cabíveis, né? Tá bom. Beleza, então. Então, começando a falar então um pouquinho sobre o histórico do ozônio, né? Eu não coloquei o histórico bem detalhado, porque senão a gente ia ficar muito tempo falando desse histórico. Mas o Martin Van Marum, em 1783, ele falou primeiramente das faíscas elétricas no ar, que geravam um forte odor característico, né? Então, principalmente quando a gente percebe a presença de raios, né, durante uma tempestade, o que que acontece? Naquela época ainda não se sabia, né, e a partir daí que começou a se estudar. E aí começaram a perceber que quando você tem uma faísca elétrica, e essa faísca em contato com o oxigênio do ar, separa a molécula de O2, né, em dois átomos de oxigênio, e aí esses átomos de oxigênio que estão sozinhos, no caso, eles acabam se unindo a uma molécula de O2, formando o que a gente conhece por ozônio, que é O3, né, que a gente também chama o ozônio de oxigênio ativado. Em 1839, Chauvin falou da eletrólise da água e de um odor característico que estava relacionado, então, ao odor da eletricidade. Ele chamou de odor da eletricidade justamente por causa desse cheirinho que acontece quando existe essa descarga elétrica separando os átomos de oxigênio e formando, gerando o ozônio. Em 1840, Chauvin, que também é considerado o pai da ozonioterapia, escreveu um dos primeiros livros chamado de Produção de Ozônio Químico. Em 1857, Benedict Lust
começou a fazer o uso do ozônio, começou a fazer essas aplicações clínicas do ozônio, e a partir disso, então, ele escreveu vários artigos científicos relacionados ao uso da ozonioterapia. Em 1857, von Siemens criou a primeira máquina geradora de ozônio, né? E a partir daí, então, o ozônio começou a se expandir cada vez mais o seu uso, né? E começou a se alastrar por vários países, principalmente da Europa, tá? Em 1881, ele foi usado como desinfetante. Então, a partir dessa época, já se sabia que a ozonioterapia tinha grandes propriedades, tanto bactericidas, virucidas, fungicida, né? E começou a ser utilizado, então, para o tratamento da difteria, tá? Em 1885, Charles Kenworthy começou a fazer o uso, então, também do ozônio com fins terapêuticos, e ele escreveu um outro livro chamado de Ozone. Em 96, Nikola Tesla patenteou o primeiro gerador de ozônio e começou a fazer a ozonização de óleo, tá? Os melhores óleos para você conseguir ozonizar é o óleo de girassol e o de oliva. Tem que tomar um pouco de cuidado, que hoje a gente vê bastante links na internet, a gente vê bastante pessoas fazendo a comercialização de óleos ozonizados na internet, né? E a gente precisa saber a procedência desse óleo. Eu percebo assim que se coloca para vender umas vidrarias que seriam capazes de fazer essa ozonização do óleo, né? Isso não é possível, né? Para acontecer essa ozonização, você precisa de aparelhos de escala industrial. Então, não é uma coisa que você consegue fazer em casa ou simplesmente na clínica. Então, tem que tomar um pouco de cuidado com a procedência desses óleos ozonizados que a gente acaba fazendo uso aí. Na Primeira Guerra Mundial, teve uma grande expansão da ozonioterapia, que foi ali em 1914 e 1918, né, que durou a Primeira Guerra, e ele foi muito utilizado para o tratamento de feridas, de gangrena, pé de trincheira. Os médicos de frente de batalha, né, eles usavam a ozonioterapia como um método de desinfecção e cicatrização com as feridas, né, que esses soldados acabavam obtendo ali nesses campos de batalha. Em 1959, a gente tem o primeiro centro de pesquisa no mundo de ozonioterapia em Cuba. Cuba, inclusive, é uma referência em ozonioterapia. Nos hospitais públicos de Cuba, existem protocolos que são realizados com o uso da ozonioterapia para diversos tipos de doença. Então, a pessoa chega num hospital em Cuba com câncer, com uma infecção alimentar, desde a coisa mais simples até a doença mais complicada, e eles fazem uso da ozonioterapia como uma terapia adjuvante ao tratamento medicinal que é feito, né? Depois, na Alemanha, também ocorreu uma expansão com a máquina Ozonosan por Hansler, Joaquim Hansler. Em 71, foi fundado o Instituto Internacional de Ozônio, hoje chamada de Associação Internacional do Ozônio, tá? E no Brasil, em 75, o ozônio começou a ser difundido por Heinz Conrad, que era um médico, e fez essa introdução da ozonioterapia aqui no Brasil, né? Existe um preconceito com a ozonioterapia bastante grande, né? Que depois eu vou falar um pouquinho da portaria 702, que foi aprovada
trazendo a ozonioterapia como uma PIC, né, uma prática integrativa complementar, e a partir daí, então, o ozônio veio crescendo muito no Brasil, e com a pandemia, né, com o Covid, o ozônio deu um crescimento bastante grande também, foi uma larga escala, começou a se falar de ozônio, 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 né, e vários locais começaram a adequar esses protocolos de ozônio. Em 82, o FDA, que é o órgão controlador americano, né, o Food and Drug Administration, declara que o ozônio é uma terapia segura para ser utilizada como um sanificante em água engarrafada. Tá? No Brasil, em 83, começou a se utilizar o ozônio para tratamento de água. Em 2002, formou-se a Cooperação Europeia das Sociedades de Ozônio Médico. Em 2006, foi formada a ABOS, que é a Associação Brasileira de Ozonioterapia, né? Então, é uma grande referência aqui no Brasil. Inclusive, a ABOS, em parceria aí com alguns hospitais, durante a pandemia, eles fizeram a publicação de artigos relacionados ao uso da ozonioterapia no tratamento do COVID. Foi bastante interessante os resultados obtidos, né? Existem aí vários resultados da ozonioterapia em relação ao COVID. Isso existe tanto estudos in vivo, estudos in vitro, né? Em 2010, foi formado o Comitê Científico Internacional de Ozonioterapia na Espanha. Em 2011, o Conselho Federal de Medicina e a Anvisa declararam que a ozonioterapia não tem... acho que tem alguém com... Tá. Em 2011, então, o Conselho Federal de Medicina e a Anvisa declararam que a ozonioterapia não tem suporte científico, né? Então, o CFM, que é o Conselho Federal de Medicina, ele não reconhece o uso da ozonioterapia, tá? Somente para pesquisas científicas. Então, assim, em 2018, houve a aprovação da Portaria 702, que é a portaria que trata das práticas integrativas complementares e coloca a ozonioterapia como uma das modalidades de PICs, tá? A partir daí, todos os conselhos da área da saúde regulamentaram suas respectivas profissões para o uso da ozonioterapia, né? Algumas já juntamente ali com as práticas integrativas, algumas já existia essa regulamentação antes, algumas atualizaram agora, né, durante o período de pandemia. E aí, então, biomedicina, odonto, farmácia, fisioterapia, que eu estou esquecendo aqui de área da saúde, regulamentaram o uso da ozonioterapia para essas devidas profissões, tá? Aí, o que acontece? Aí, a grande pergunta, né, que muita gente faz é: ah, mas esteticista não tem conselho ainda, né? Houve ali a aprovação do tecnólogo em estética e em cosmética, que aconteceu, foi 3 de abril de 2018 que aconteceu, só que ainda não foi instituído o conselho de estética. E aí a grande pergunta: esteticista pode trabalhar com ozonioterapia? Aí eu coloquei ali até em amarelo: cada conselho só pode regulamentar, permitir ou proibir a sua própria classe. Então, o que que isso quer dizer? Que às vezes o profissional esteticista, por ainda não ter um conselho, ele acaba sofrendo um certo tipo de bullying, digamos assim, das demais profissões, né? E aí
algumas afrontas de profissionais de outras áreas que começam a ir atrás das esteticistas, e você não pode isso, você não pode aquilo, né? Gente, conselho de fisioterapia não pode dizer o que a esteticista vai fazer ou não. Conselho de biomedicina não pode dizer o que a esteticista vai fazer ou não. O conselho de medicina não pode dizer o que a estética vai fazer ou não. O médico, conselho de medicina, ele pode regulamentar a medicina. Conselho de fisioterapia regulamenta a fisioterapia. Conselho de biomedicina regulamenta a biomedicina. Conselho de odonto regulamenta odonto, tá? Então, sempre que vocês passarem por qualquer tipo de afronta de outra classe da saúde, de outra classe, de outro profissional da área da saúde, ignorem. Ignorem porque somente o conselho de estética, quando instituído, é que vai poder dizer o que a esteticista pode ou não fazer. Claro que existe a regulamentação do ato médico, onde fala que você não pode fazer administração de substâncias dentro do corpo, né, através de métodos invasivos e tal. Existe aí algumas interpretações jurídicas relacionadas a isso, né, mas nós não estaremos fazendo... É o mesmo princípio da carboxi, né? Você não está injetando um medicamento ou algo do gênero, você está injetando um gás, né? Então, se a esteticista pode realizar a carboxi, a esteticista também pode realizar o ozônio, né? Aí aqui a gente tem que tomar um pouco de cuidado, por quê? Porque a esteticista, ela pode realizar a ozonioterapia para uso estético, né? Porque a esteticista trabalha com estética, né? No curso onde a esteticista faz a sua formação, né, ela aprende tudo ali sobre fisiopatologia da celulite, fisiopatologia da gordura, da estria, da flacidez, tanto de pele quanto da flacidez muscular, né, da acne, das rugas, do processo de envelhecimento e tal, né? Então, a esteticista, ela pode trabalhar todas essas patologias estéticas, né? Entrou aí também a parte de terapia capilar, né? Que alguns profissionais aí também vêm se especializando nessa área de tricologia, também pode trabalhar ozonioterapia com aplicação capilar. A única coisa que tem que observar e tem que cuidar é que o profissional da área da estética, ele não está capacitado para trabalhar, por exemplo, a ozonioterapia com câncer, a ozonioterapia com uma doença autoimune, coisas que não fazem parte, inclusive, da vivência do profissional de estética, né? Depois que tiver conselho, se o conselho de estética permitir que o profissional faça isso, e obviamente ele não pode sair simplesmente fazendo, né? Ele tem que fazer curso, ele tem que se especializar, ele tem que se habilitar para poder trabalhar na área, enfim, que, da sua competência e a área que ele quer aí seguir na carreira dele, tá? Minha Siri aqui tá começando a falar. Então, não é regulamentado, porém, ele é autorizado pela Organização Mundial de Saúde e pelo Ministério da Saúde, tá? Cada conselho federal deve regulamentar, então, o uso para suas respectivas profissões, tá? Então, hoje, o único profissional no Brasil que não tem autorização para o uso da ozonioterapia é o médico. O médico, ele só pode fazer uso da ozonioterapia se for para fins experimentais. Então, o que a gente observa? Normalmente, os médicos que têm uma pegada mais integrativa, né, que têm uma visão mais aberta, né, e que têm conhecimento, de fato, sobre a ozonioterapia, né, eles trabalham, sim, com a ozonioterapia, só que muitas vezes eles trabalham em associação com outros profissionais, né? E aí, ele tem lá na clínica dele, mas normalmente quem realiza o procedimento de ozonioterapia ou é o biomédico, ou é uma enfermeira, ou é o fisioterapeuta, né?
e o médico está ali, muitas vezes, dando um suporte, tá? Dani. Só um minutinho. Oi. No caso técnico de enfermagem, a partir do momento que ele tem um responsável técnico do médico lá, ele pode estar buscando? Eu não sei como é que funciona a responsabilidade técnica do técnico de enfermagem, tá? Mas se ele pode ser responsável técnico, e aí tem que ver lá no COREN, né? Porque o COREN, que é o da enfermagem, ele regula tanto o enfermeiro quanto o técnico, né? Aí tem que ver as especificações dentro do COREN, tá? Para ver se pode acontecer a aplicação ou não. Eu acredito que pode. Eu só não sei em questão da responsabilidade técnica do técnico de enfermagem. Como é que fica? Não, daí ele teria o responsável técnico médico, né? Aí pode. Pode, né? Tá. Uhum. Alguém quer fazer alguma pergunta dessa parte mais introdutória? Posso seguir? Vou seguir, então. Então, falando da definição do ozônio, né? Então, como eu falei para vocês ali, tá? O ozônio, né? A molécula é de O3, tá? São três oxigênios. Então, a gente diz que é o oxigênio triatômico, três átomos de oxigênio. E a gente também acaba chamando aí de oxigênio ativado, né? Então, ali eu já coloquei uma imagem, né, mostrando como que acontece essa união, né? Você tem, então, uma descarga elétrica. Essa descarga elétrica rompe as ligações da molécula de O2, né? Separando em dois átomos de oxigênio. E aí, esses átomos, então, acabam se ligando em novas moléculas de oxigênio, formando o O3. O ozônio, ele é extremamente oxidante. Mas, Dani, não fala que o ozônio tem efeito antioxidante? Sim, ele tem efeito antioxidante. Mas por quê? Porque, na verdade, ele é superoxidante. E aí, quando ele entra no teu corpo, ele faz com que o teu corpo ative a cascata antioxidante, né? Então, a partir deste gás oxidante circulando no teu corpo, é ativada superóxido desbutase, glutationa peroxidase, catalase, que são as nossas superenzimas reguladoras aí do estresse oxidativo, né? E essas enzimas, então, começam aí a trabalhar e a desencadear diversos efeitos no nosso corpo, entre eles o controle do NFK-beta, a produção do NRF2, né? Que depois eu vou falar um pouquinho dessas substâncias, tá? O ozônio é dificílimo de transportar e de armazenar. Na verdade, o ozônio, ele tem que ser produzido e ele tem que ser utilizado imediatamente após o seu uso, né? Para vocês terem uma ideia, existem até alguns artigos científicos hoje já que tratam de como diminui a concentração de ozônio após quanto tempo de seringa, né? Do gás na seringa, você tem aí uma diminuição. Dependendo da temperatura, dependendo do pH, você pode ter uma diminuição de 10 a 50% da concentração. Então, ele acaba tendo uma meia-vida bem curta, né? Já vi também aí para vender na internet seringas de ozônio, né? Então, a seringa com ozônio dentro, né? É impossível de você conseguir isso, né? Você tem que fazer a administração no máximo em 10 minutos. O ideal é que você produza o ozônio e imediatamente já faça o uso dele, tá? Seguindo, então. Então, aqui eu coloquei em relação à produção, né, do ozônio, como eu já tinha dito para vocês antes ali, né? Aquele cheirinho que a gente conhece como cheirinho de chuva, né?
está relacionado aí à produção de ozônio na nossa atmosfera, né? Então, quando acontecem aí os raios, existem essas descargas elétricas, então, que rompem a ligação, como vocês podem ver ali na imagem, separando a molécula de oxigênio em átomos de oxigênio que acabam se ligando a outras moléculas, formando, então, o oxigênio ativado ou o oxigênio triatômico, que a gente conhece por ozônio. Essa é uma das formas, né, de produção de ozônio. Outra forma seria a própria radiação ultravioleta, né, com comprimento de onda de 185 nanômetros, emitida pelo Sol, também seria teria força o suficiente, digamos assim, para promover esse rompimento das ligações entre a molécula de oxigênio, fazendo essa mesma separação que a gente viu ali com a descarga elétrica. Pouca gente sabe que no nosso corpo a gente tem uma célulazinha sanguínea, um glóbulo branco, que é o neutrófilo, que ele é capaz de produzir ozônio, né? Ele produz ozônio, é uma célula de defesa do nosso corpo, obviamente que é uma pequena quantidade e é numa concentração baixa, né? Mas são anticorpos específicos que desencadeiam aí essa produção de ozônio, justamente para ter uma ação bactericida, uma ação de destruir bactérias, né? Então, os neutrófilos aí, eles estão superativados em diversas doenças, né? Pneumonia seria um exemplo, né? Eles estão aí bem aumentados e existe então essa produção de ozônio numa tentativa de fazer o controle bacteriológico aí que está desregulado. Como é que a gente produz o ozônio terapêutico, né? Então, o ozônio terapêutico, a gente precisa de um cilindro de oxigênio medicinal, né? Então, a gente acopla aí no aparelho esse cilindro de oxigênio medicinal, padrão USP, né? Tem que ter aí pelo menos 99% de pureza. E aí, dentro do aparelho, né, entra esse oxigênio, tá? E aí, ali dentro, tem o que a gente conhece por descarga corona, né, que é uma descarga elétrica, e aí vai produzir altas concentrações de ozônio, né? Então, quando a gente fala de patologias estéticas, a gente está falando de trabalhar aí com concentrações de 5 microgramas até aproximadamente 20, 25 microgramas. Quando a gente tem uma janela terapêutica, né, dentro dessas concentrações. Então, falando a nível de estética, dificilmente você vai passar de 20, 25 microgramas. Aí, se você quiser trabalhar com cicatrização, se você quiser trabalhar com esse efeito bactericida, de repente em úlceras venosas, em úlceras diabéticas, que tem esse objetivo de cicatrização, você vai trabalhar com concentrações bem mais altas, né? Concentrações de 40, 50, 60 microgramas. Nem todos os aparelhos conseguem produzir ozônio nessa concentração. Então, para quem tem interesse aí de repente, futuramente trabalhar, né, com ozônio, ver bem certinho qual que vai ser o seu objetivo de trabalho, né? Porque às vezes também o profissional agora está fazendo faculdade de estética, já fez outra faculdade antes, né? Ou até pretende, às vezes, fazer uma outra faculdade depois, né? E que te deixaria aí com um leque maior de possibilidades de tratamento. Então, tem que pensar nisso antes de comprar aí o aparelho, tá? Essa descarga corona, então, é a forma mais comum e a forma mais barata, né, de você conseguir fazer essa produção do ozônio terapêutico, né? E aí você também consegue, através dessa tecnologia, né, que vem nos equipamentos, controlar essa produção de ozônio, né? Então, você consegue regular essa microgramagem, né, e regular o volume que você quer trabalhar, com o objetivo também do que você quer trabalhar.
Outra forma seria de produzir com lâmpadas de ultravioleta, né? Só que quando você produz ozônio com ou ultravioleta, as concentrações elas são bem mais baixas e aí você não consegue ter o mesmo controle que você consegue através dessa descarga corona que acontece dentro dos equipamentos eletroterápicos, tá? Então acaba sendo uma forma pouco utilizada. E aí, uma forma que a gente já conhece, né, que da estética não é nenhuma novidade, é o aparelhinho de alta frequência, né, que a gente sabe aí que ele faz essa produção de ozônio, né, que a gente chama de plasma DBD, que é a descarga de uma barreira dielétrica, tá? Então, o que que acontece? A gente tem o gás neon dentro do vidrinho, né, e aí ele é conectado naquela bobina de alta frequência. E aí, então, essa alta frequência gerada, né, agita esse gás, e aí quando você vai fazer o contato do eletrodo de vidro com a pele, ele tem contato com o oxigênio, né? E aí da mesma forma, essa descarga elétrica, ela tem essa propriedade de romper as ligações entre os átomos de oxigênio, né, formando então aí ozônio, né? E aí a gente já conhece o alta frequência, que a gente tem costume de usar pós-depilação, pós-limpeza de pele, né? Que tem efeito bactericida, fungicida, virucida, né? E a gente usa muito aí, principalmente nos quadros de acne. Então, falando um pouco em relação às características do ozônio, né? Então, se a gente vai comparar ele, né, com outros agentes oxidantes, ele perde para o flúor e para o persulfato, tá? Então, o ozônio seria considerado o terceiro maior agente oxidante. Ele é eficiente para higienizar frutas, verduras, legumes, carnes e até ambientes, tá? Depois eu vou mostrar um videozinho para vocês do uso do ozônio para fazer a higienização de carne, tá? E aí vocês vão ter a possibilidade de ver o que sai da carne. Com a pandemia, né, os ozonizadores de ambiente aí também ganharam uma relevância bem maior, né, no mercado, então várias empresas aí comercializando, tá, esses ozonizadores de ambientes. Ele também funciona como um agente descolorante, tá, então até se você pegar uma tintura, né, diluída em água e você colocar ozônio, né, dependendo do pigmento, você consegue aí um clareamento, né? Então, o azul vai ficando azul, um azul royal, né? Vai ficando cada vez azul mais claro até a água ficar transparente. A mesma coisa acontece com pigmento amarelo. Então, por exemplo, você utilizar ozônio na higienização de roupas brancas, por exemplo, ele é bastante positivo, tá? Se vocês olharem, tem até alguns produtos de limpeza aí, que tem essa proposta, né? Quem já teve a oportunidade de usar algum cosmético ozonizado, né? Algum despigmentante com ozônio, ou até algum sérum revitalizante ozonizado, você percebe que existe um clareamento da pele de uma maneira bastante homogênea. Inclusive, existem aí várias marcas de cosméticos que desenvolveram linhas ozonizadas, né? Então, linhas que trabalham principalmente acne, limpeza de pele, né? E tem resultados bastante positivos. Então, o ozônio, ele apresenta alta solubilidade, tá? E acontece uma reação imediata nos fluidos biológicos. Então, imediatamente que você faz a aplicação do ozônio, né, seja via local, seja via retal, que seria via sistêmica, depois eu vou falar um pouquinho das formas de aplicação, nos minutos seguintes já existe essa decomposição do
do ozônio em oxigênio, né? E aí o que fica ali são resquícios, são o que a gente chama de ozonídeos. E esses ozonídeos, então, que vão permanecer ali no teu corpo por alguns dias e vão estimular aí a cascata antioxidante, estimulando as nossas superenzimas que fazem o controle do estresse oxidativo. Então, aqui vou entrar nos efeitos colaterais, né? Então, falando... desculpa, efeitos colaterais não, efeitos fisiológicos do ozônio, tá? Então, ele não apresenta efeitos colaterais importantes, tá? Como todo tratamento, obviamente, ele não é indicado para todo mundo, né? Existem algumas restrições, existem algumas contraindicações para o tratamento com o uso do ozônio, mas quando a gente fala em efeitos colaterais, tá? Esses efeitos colaterais são muito pequenos, tá? Muito pequenos mesmo. Então, começando a falar em relação aos efeitos fisiológicos, né? O ozônio, ele contribui para o bem-estar, ele ajuda numa modulação neuroendócrina. O que, que isso quer dizer? Ele ajuda a regular os nossos hormônios, os nossos neurotransmissores. Com o uso da ozonioterapia, obviamente que não via local, né? Aqui eu tô falando de um efeito através da ozonioterapia sistêmica, né? Você percebe aí uma regularização dos níveis hormonais, inclusive diminuição da ansiedade, diminuição da depressão, né? A pessoa tende a ficar mais animada. Pensa que a gente, de uma certa forma, a gente está colocando ozônio para dentro, né? Alguém lembra aqui qual é a organela que a gente tem em diversas células do nosso corpo que é responsável pela produção de energia e pela produção de oxigênio? Mitocôndria, né? Então, a gente sabe que a mitocôndria tem essa função. Então, quando você trabalha com a ozonioterapia, principalmente a nível sistêmico, você está fazendo uma superativação mitocondrial. Então, isso é fundamental para o tratamento de qualquer doença, inclusive para a imunidade. Porque a gente sabe que quando a pessoa tem uma queda da imunidade, de certeza ela tem mitocondriopatia, ela tem morte mitocondrial. As mitocôndrias não estão trabalhando direito, né? E aí o fato de você colocar esse oxigênio ativado, você melhora o funcionamento dessas mitocôndrias e ela vai responder de diversas formas aí nesse quesito de imunidade, estímulo, a pessoa se sente mais ligada na tomada, tanto que às vezes para algumas pessoas pode ser um pouco complicado você fazer aplicação de ozônio mais no período noturno, porque a pessoa liga na 220 ali e vai ter dificuldade para dormir, pode ter inclusive até insônia. Então, ele faz uma ativação do sistema imunológico, né? Como o ozônio, ele tem esse poder bactericida, fungicida, virucida, ele consegue ajudar nesse controle do estresse oxidativo, ele consegue aumentar o pH do nosso sangue. A gente sabe que nenhuma doença ocorre em pH alcalino, né? Para você ter o desenvolvimento de qualquer doença, inclusive o câncer, o pH tem que estar mais ácido. E quando você usa a ozonioterapia, você consegue elevar o pH do sangue do seu cliente, do seu paciente. E isso, então, acaba como uma potente arma para a nossa imunidade, tá? Ele é um potente vasodilatador, né? Então, ele estimula o óxido nítrico. Então, quando a gente tem esse aumento do óxido nítrico, a gente tem esse processo de vasodilatação. O que acontece quando você tem a vasodilatação?
automaticamente você tem um aumento do fluxo sanguíneo, da velocidade do sangue e da oxigenação. Da oxigenação e dos nutrientes que vão começar a circular para aquela região que você está trabalhando. Então, por isso, a gente tem um resultado bastante significativo da ozonioterapia, principalmente para celulite, tá? Melhora o metabolismo de uma maneira geral. A gente pode, inclusive, trabalhar com ozonioterapia para emagrecimento, né? Obviamente que para emagrecimento você faz, além da aplicação local, você faz também aplicação via sistêmica, né? Para você ter esse estímulo geral aí do metabolismo. Tem efeito anti-inflamatório, né? Apesar do trauma causado pela agulha, né, na hora que você está fazendo essa aplicação, isso a gente está falando de via sistêmica, né, da aplicação retal, você consegue um potente efeito anti-inflamatório. E aí, o que ele faz? O ozônio, ele consegue controlar e inibir as citocinas pró-inflamatórias. Interleucina 2, interleucina 4, interleucina 6, que estão muito ativas e presentes em qualquer processo inflamatório, né? Inclusive o TNF-alfa, né, que é um potente desencadeador de processo inflamatório. Isso é importante a gente ressaltar também, que quando a gente está trabalhando, seja a ozonioterapia numa aplicação local para gordura, ou numa aplicação retal via sistêmica, pensando em nível de emagrecimento, se a pessoa tem um acúmulo de células de gordura, automaticamente, né, por esses adipócitos estarem num tamanho maior, já existe um déficit circulatório naquela região. E quando a gente tem uma grande quantidade de tecido adiposo, a gente tem muita inflamação subclínica, né? Então, e não só a inflamação subclínica, a gente já sabe que diversos metais tóxicos, né, alumínio, arsênico, níquel, eles acabam se depositando em diversas áreas do nosso corpo e principalmente no tecido adiposo, né? E o ozônio, ele vai ajudar até num processo de quelação desses metais tóxicos, né? Obviamente que não ele sozinho, aí a gente tem suplementação, a gente tem vários complementos aí para a gente chegar nessa detoxificação do corpo, né? E se a gente não pensar numa estética in e out, né? Então, um tratamento que venha também, que trate lá dentro, que trate a substância fundamental amorfa, né? Que trate aquele líquido que envolve as nossas células, a gente dificilmente vai conseguir um tratamento efetivo e significativo a nível exterior, né? Então, como eu falei também que o ozônio, ele é um gás oxidante que estimula o nosso sistema antioxidante. Então, por isso que o ozônio, ele tem essa propriedade de ativar as nossas superenzimas antioxidantes, né? Que eu coloquei até ali embaixo, ó. Sódio, que é superóxido desmutase, ACAT, que é a catalase, glutationa peroxidase, né, que são as enzimas aí que trabalham no nosso estresse oxidativo. Quanto maior o estresse oxidativo, mais radicais livres. Se a gente tem mais estresse oxidativo, mais radicais livres, significa que o nosso pH está mais ácido e a gente está diminuindo a nossa imunidade e a gente está favorecendo o ambiente para o desenvolvimento de doenças, né? É só você pensar num peixe dentro de um aquário, né? Não adianta você pegar, tirar o peixe e limpar só o peixe se você não limpar o ambiente onde esse peixe vive, né? Então, a gente tem que pensar sempre dentro
e fora, para que a nossa cliente tenha, inclusive, mudanças de hábitos, né, e que esses resultados, então, promovidos sejam duradouros. Então, o NRF2 é uma proteína que ela é estimulada em diversas situações no nosso corpo, né? E o NRF2, ele é principalmente um mediador do nosso processo de estresse oxidativo. Se sabe que o ozônio, principalmente sistêmico, ele é capaz de fazer o estímulo do NRF2, o que é bastante positivo, tá? Paralelamente, ele inibe o NFK-beta, tá? Que o NFK-beta, ele é um mediador da inflamação, né? Então, o NFK-beta, ele diminui quando a gente faz aplicação de ozônio, fazendo com que diminuam todas as citocinas inflamatórias, como eu já tinha dito ali, falando da interleucina 2, 4, 6, do TNF-alfa, tá? Aí, com todos esses efeitos, a gente consegue chegar no que a gente chama de equilíbrio redox. O que é o equilíbrio redox? Equilíbrio redox é quando você consegue produzir antioxidantes de uma forma que ele neutralize os nossos radicais livres, né? Então, o ozônio é como se fosse uma forma de você dar uma chacoalhada no teu corpo para que ele se ative e ele mesmo responda e comece aí a te defender das mais diversas agressões, seja elas através de vírus, bactérias, fungos, né? Ele também promove uma analgesia, tá? Ah, então quer dizer que a aplicação de ozônio local não dói? Ela dói, tá? Eu não vou mentir, ela dói. Na verdade, assim, alguns pontos você tem um pouquinho mais de sensibilidade por causa da agulha, em outros pontos você sente uma ardência aonde penetra o gás, tá? Mas isso não dura muito tempo, tá? É questão de alguns minutinhos, é feita uma massagem imediatamente após, inclusive para ajudar no espalhamento do gás, né? E aí depois você já não sente nada. Quando a gente está falando da aplicação sistêmica a nível retal, você não sente nada, você não sente dor nenhuma, tá? E inclusive existem protocolos de aplicação de ozonioterapia de maneira sistêmica para fibromialgia, para diminuição das dores causadas pela fibromialgia. Tem efeito de reparação tecidual, ele estimula, então, a produção de fibroblastos, né? Você consegue fazer um estímulo à produção de colágeno, tá? Através da ozonioterapia. Tem efeito cicatrizante, né? Então, tanto que a gente usa, né, o alta frequência pós-extração para ajudar ali nesse efeito bactericida, a podologia usa bastante a ozonioterapia, principalmente quando dá aqueles granulomas nos dedos, né? Ele seca todinho, você consegue tirar o processo inflamatório e infeccioso que acontece ali. E ainda tem o uso através das bags, né? Onde você pode estar utilizando aí para as úlceras venosas, úlceras diabéticas, né? Para esse tipo de população. Que tem aquelas feridas que poderiam levar até a amputação, tá? Então, já falei do efeito bactericida. O que que acontece? O ozônio, ele ataca a membrana celular, tanto a... desculpa. Ele ataca a membrana celular das bactérias, tá? E ele promove o que a gente chama de peroxidação lipídica. E aí ele provoca micro rupturas na membrana da bactéria e aí ele consegue matar essa bactéria, tá? No fungo, ele também consegue, tá? Da mesma forma, ele consegue neutralizar a proliferação fúngica, tá? E nos vírus, tá? Ele tem duas ações. Ele tem a ação virucida e a ação virustática.
a ação virucida é justamente atuar naquela capinha do que envolve o vírus, né? Também promove essa peroxidação lipídica, tá? Fazendo com que o vírus morra. E ele consegue inibir a reprodução do vírus, tá? Então, ele consegue evitar que o vírus se replique, tá? Então, é como se fosse uma forma de autovacina. E por isso que ele teve um uso aí bastante amplo, tanto no tratamento do COVID, quanto no tratamento da síndrome pós-COVID, né? Para aliviar aí os diversos efeitos que várias pessoas apresentaram após essa doença. Então, aqui é só para mostrar para vocês um dos artigos que existem através do uso da ozonioterapia com COVID, né? Teve até vários profissionais que bem lá no comecinho da pandemia começaram a falar sobre o uso da ozonioterapia no COVID. Antes de saírem as publicações, esses profissionais foram bastante criticados, né? Criticados, julgados e crucificados na mídia, e depois começaram a pipocar os diversos artigos científicos publicados na China, publicados na Itália, publicados na Espanha, publicados em Cuba, publicados inclusive aqui no Brasil, né? Eu acho até, a gente poderia até dizer que é cômico se não fosse trágico, se você digitar no Google acadêmico a palavra só ozônio, lá no, na busca, né? Ozônio em português, já vai aparecer milhares de citações de artigos de ozônio. Se você coloca ozônio em inglês, ou se você coloca ozone therapy, se você coloca therapy of ozone, e você vai fazendo as variações, né? Esse número vai cada vez aumentando mais, né? Então, existem aí milhares de artigos que falam do uso do ozônio. Ozônio para lombalgia, ozônio para fibromialgia, ozônio para úlceras, ozônio para o COVID, ozônio para tratar hepatite, hérnia de disco. Já existem até alguns aí para patologias estéticas, né? Então, é só pesquisar. Isso eu estou falando só de Google acadêmico, né? Se você joga isso no PubMed ou em outros diretórios de artigos científicos, você tem aí mais uma grande quantidade de artigos publicados através de ozônio. Só eu, no meu banco de dados de artigos científicos que eu tenho no meu computador, eu devo ter mais de 200 artigos de ozônio, tá? Com os mais diversos usos. Aí, falando das contraindicações, então, da ozonioterapia. Aqui eu coloquei só algumas, tem outras contraindicações, tá? Mas essas daqui são as mais comuns, né? Então, a que a gente mais escuta falar é a deficiência da enzima G6PD, que é a glicose 6-fosfato desidrogenase, tá? A deficiência dessa enzima causa o que a gente conhece vulgarmente por favismo ou anemia hemolítica. O que que acontece? O que que faz essa G6PD? Essa G6PD, na verdade, ela tem como função proteger as nossas hemácias do estresse oxidativo, tá? E aí, quando você não tem essa enzima, tá? O ozônio, por exemplo, não pode ser aplicado. Por quê? Porque se você aplica o ozônio e a pessoa não possui essa enzima, o ozônio vai destruir a hemácia dessa pessoa, tá? Então, por isso que a gente não usa. Até coloquei o valor de referência, existe um exame que você faz da G6PD. Normalmente, isso a pessoa já descobre quando ela nasce, que faz o teste do pezinho, né? Mas tem um aparelhinho, tipo aqueles de glicose, de mensurar a glicose, para você testar aí a G6PD, tá? Mas também é importante ressaltar que
AGC-SPD, ela é mais comum em pessoas de pele negra, tá? É, pode acontecer em outros públicos, mas a incidência maior é nesse público. É, outra contraindicação seria trombocitopenia, que é quando a pessoa está com baixíssimas plaquetas, né? Então, abaixo aí do que a gente conhece como valor limite, tá? Que é 140 mil no mínimo, né? O valor limite, então não se faz. Se a pessoa tiver algum distúrbio grave de coagulação ou se ela estiver fazendo uso de anticoagulantes, né? Porque o ozônio, ele tem essa propriedade de como se fosse afinar o sangue, né? Então, se a pessoa já está tomando anticoagulante, a gente vai ter um agravo dessa característica. Se a pessoa tiver com hemorragia, né? Porque justamente, acabei de falar, afina o sangue. Se o diabetes estiver descompensado, se a pessoa sofrer com processos convulsivos, no caso de hipertireoidismo, que é quando o metabolismo já está muito acelerado, né? No hipotireoidismo a gente pode fazer uso sem problemas do ozônio. O ozônio, ele é contraindicado para ser inalado, tá? Existem aí, já vi alguns comentários e já vi relato de algumas pessoas que já fizeram uso de ozonioterapia através do nariz, tá? Aonde você inspira ozônio, tranca e depois solta. Eu não recomendo, vejo publicações em cima disso daí. E lembrando que a nossa mucosa de trato respiratório é diferente de outras áreas do corpo que a gente faz a administração do ozônio, né? Então, existe até uma tabela, né? Que quando eu dou o curso, eu passo a respeito da concentração de ozônio numa determinada área, né? Então, em quanto tempo de ozônio numa determinada concentração, quantas partes por milhão, né, de ozônio numa determinada área por um determinado tempo poderia causar uma sintomatologia, desde náusea, tontura, desmaio, até falta de ar, asfixia e parada respiratória. Tá? Na gravidez, a gente não faz. Tá? Existe alguma contraindicação oficial? Na verdade, é uma precaução, né? Assim como todos os recursos que a gente acaba, todos os recursos que a gente acaba não utilizando na gestante, né? Por uma precaução, principalmente se a gente está falando aí do primeiro trimestre, né? De gestação, tá? E procurar também, né, a gestante quer fazer e tal, conversar com o médico. Eu não recomendo, eu não faço em gestantes, tá? Eu acho que tem algumas perguntas aqui. Tem, Dani, tem uma pergunta sobre o vapor de ozônio. Deixa eu só voltar aqui para procurar aqui. Aqui, Cristo tinha falado, não pode usar para dor, pode usar para dor, não, mas. Não, não foi isso. Eu quis dizer que o esteticista não vai trabalhar com a dor, né? Foi quando estava falando dos profissionais, cada um na sua área. Ela é ótima para dor. Sim. A Caroline colocou aqui tratamento de água também, de piscinas e incremento de hidroterapia. Sim, depois eu vou falar das formas, tem até sauna de ozônio, tá? Sim, os produtos de ozônio da Samana são muito bons, Júlia. Da Cosmo Beauty também, tá? São muito bons. Já usei ambos. E a Fátima perguntou do vapor de ozônio para uma limpeza de pele, se ele não pode ser ingerido, inalado. Então, Fátima, o que acontece? Existe aí até uma... parece que o Fábio Borges, ele está fazendo uma pesquisa
acho que é com o Rodrigo Jarrara, não tenho certeza, mas o Borges eu tenho certeza, porque isso eu ouvi dele, tá? É, eles precisam ampliar um pouco mais, mas a produção de ozônio no vapor de ozônio parece que ela é mínima, inclusive por isso que a gente sempre usou, né, o ozônio. É, eu já questionei algumas empresas de vapor de ozônio eles poderiam me informar a microgramagem de ozônio produzido, tá? Eu fiquei sem resposta de todas as que eu entrei em contato. Numa conversa com o Fábio Borges, ele acabou comentando que eles estavam fazendo uma pesquisa que a produção de ozônio no vapor, ela é muito pequena, tá? Então, não causaria nenhum tipo de toxicidade, até porque o que acontece? O ozônio, ele dura mais em temperaturas frias, tá? O ozônio a 20 graus, ele já tem uma meia-vida bastante diminuída, tá? Então, se a gente for analisar ainda que o ozônio está sendo liberado junto com o vapor quente, tá? Na verdade, o que a gente acaba entregando bastante para a nossa cliente é mais a questão da umidade daquele vapor d'água ali, tá? O ozônio é muito pouquinho mesmo, tá? E aí a gente vê aí, eu já vi alguns salões de beleza que compraram esse vapor que a gente usa para limpeza de pele, e eles vendem tratamento capilar de ozonioterapia com os nossos vapores que utilizamos na estética, né? E aí dá para ver como a pessoa realmente não sabe, não tem conhecimento, e a pessoa que vende quer vender, né? Então ela vai lá e vende mesmo não tendo praticamente nada de ozônio para você conseguir aplicar no cabelo. Deixa eu mostrar aqui para vocês como é que a gente faria uma aplicação. Só um minutinho. De ozonioterapia capilar. Além da aplicação local, a gente tem bags em formato de touca, né? Ó, pessoas. E aí a gente conecta, né, no aparelho. Aí vai colocar isso aqui na cabeça da pessoa, né? Vai tirar todo o ar. E então você insufla o ozônio na touca, e aí você pode fazer essa aplicação do ozônio de maneira transdérmica, né? Que é externa, tá? E aí tem, claro, as aplicações locais também com agulha, né? Que também acaba sendo um pouco desconfortável, dói um pouquinho, né? Principalmente se tratando de couro cabeludo, mas é possível sim de trabalhar. Tá? Seguindo então as indicações. Então aqui, obviamente, eu coloquei as indicações voltadas para estética, né? Então, indicação para gordura localizada, para celulite, para flacidez de pele, para hipercromias, para cicatrizes, para pós-operatório, para fibrose, para olheiras, para rugas, para queda de cabelo, alopécia, acne e para rejuvenescimento também, tá? Tem que tomar um pouquinho de cuidado. Eu já vi também coisa na internet que as pessoas falam de fazer como se fosse uma harmonização facial com ozônio. No sentido de você fazer o estímulo do colágeno, você consegue sim esse estímulo do colágeno por todos os efeitos que eu já falei para vocês que o ozônio tem. Só que o ozônio, ele não vai ter um efeito preenchedor. Eu já vi gente falando que preenche linhas com ozônio. Isso não é verdade, tá? Você até poderia conseguir um efeito de preenchimento depois de diversas aplicações de ozônio, onde você faz aí uma estimulação do colágeno, e aí, no caso, esse preenchimento ocorre
pela produção de colágeno da pessoa, tá? Mas ele não vai preencher nesse sentido. Claro que na hora que você preenche, é uma aplicação com agulha, fica edemaciadinho, né? Então, mas não que isso vai ser um efeito de preenchimento, tá? Em relação à técnica de aplicação, né? Então, a gente tem o cilindro de oxigênio medicinal, a gente tem o fluxômetro, a gente tem o equipamento gerador de ozônio, né? Que aí tem uma infinidade de marcas. E alguns desses aparelhos, eles apresentam um vácuo, outros não. O que, que é isso? Esse vácuo, na verdade, principalmente quando você trabalha com bags, o vácuo acaba sendo uma ferramenta bastante importante. Por quê? Porque depois que você fez o uso da bag com ozônio, né, você não pode simplesmente abrir essa bag no ar, principalmente se você está numa sala que é pequena, sem ventilação, né? Então, você consegue, pelo vácuo presente no aparelho, esvaziar a bag e fazer a destruição desse ozônio nesse filtro catalisador ali, que vocês podem ver pela imagem, tá? É obrigatório ter esse vácuo, né? No caso, o meu aparelho, ele tem esse filtro catalisador e tem esse vácuo acoplado no aparelho. Você paga bem mais barato no aparelho sem o vácuo, tá? E você poderia ter só o filtro catalisador. Só que aí você vai ter que ir pressionando a bag para ir esvaziando e para o ozônio ir entrando dentro desse filtro catalisador, tá? Então, num primeiro momento, assim, você pensa gastar menos e tal, né? Mas a facilidade e a rapidez com que você consegue dar andamento ao teu tratamento ali, né? Quando você tem a agenda cheia, isso é bastante significativo, essa diferença de tempo, tá? Aí aqui, os materiais, né? Que a gente faz uso. Então, a gente usa ali algodão, gaze, antisséptico para fazer a higienização, né? O profissional vai estar fazendo uso de luvas, tem as seringas, né? Tem as seringas de 10, 20 e 60 ml. Eu aqui, eu só trouxe as seringas de 60 ml e a de 20 ml. A de 20 ml eu gosto mais para fazer as aplicações locais, corporais. As aplicações faciais eu faço com a seringa de 10 ml. E as aplicações retais eu faço com a seringa de 60 ml, tá? Aí eu coloquei aqui, ó, que não é todo o material, tá? Que você pode fazer uso com o ozônio, justamente porque ele é extremamente oxidante, tá? E por que que eu tô colocando isso aqui? Porque eu sei de vários locais que começaram a trabalhar com ozonioterapia e não respeitam os materiais que são utilizados junto com o ozônio. Então, por exemplo, tudo que é de PVC e de látex reage ao ozônio. Ali vocês podem ver o vídeo, né? Onde eu tô fazendo a aplicação do ozônio diretamente numa luva de látex, tá? Então, vocês vão ver ali como é esse efeito oxidante, né? Vocês conseguiram ver? Estão conseguindo ver? Qualquer coisa também, lá no meu Instagram tá esse videozinho, né? Então, o profissional não pode fazer uso da luva de látex, né? Tem que ser ou luva de vinil ou luva nitrílica, tá? Da mesma forma, a seringa, a sonda que são utilizadas, tá? Elas devem ser livres de PVC, livres de látex. Precisa estar escrito atrás, tá? Produto isento, livre
de látex, de PVC, de poliuretano. Por quê? Porque isso pode gerar, inclusive, acúmulo de metais tóxicos, tá? É, de substâncias tóxicas, tanto para o profissional quanto para o cliente que está sendo atendido. Júlia perguntou se existe um tempo que podemos ficar expostos ao ozônio. Você diz via inalada? Não, tipo, já ouvi falar que quando a gente vai... Quem tá manuseando, né? Não pode ficar muito tempo exposto ao ozônio. Na verdade, assim, se a gente tá falando por via respiratória, tá? Tem a ver com a microgramagem, você não pode soltar no ambiente, tá? A pessoa que está fazendo a aplicação do ozônio não tem problema, tá? A pessoa que está recebendo a aplicação do ozônio tem uma dose. Tem uma dose máxima que a bibliografia hoje, que seria a bibliografia internacional mais aceita e referência para ozônio, é o Tratado de Madrid, tá? E aí, lá no Tratado de Madrid, fala, inclusive, da concentração e tal, né? No curso também eu entro nesses aspectos de dose máxima, dose mínima, né? Como é que calcula a concentração, tá? Mas tem, sim, um limite, senão você pode ter efeitos colaterais indesejáveis, tá? Ô, Dani. Oi. Perguntaram aqui... se a ozônio, ela ajuda na recuperação do pós-operatório. Imagino que seja de cirurgia estética. Sim, ajuda muito, tá? Tanto a aplicação sistêmica, no caso via retal, tá? Quanto pode ser feita aplicação local e ainda também pode ser feita aplicação de bag, tá? Inclusive para diminuir a dor, elas perguntaram se para diminuir a sensibilidade, a dor. Sim, com certeza, tá? Com certeza. E aí tem, que nem eu mostrei ali a bag de touca, tem bag de luva, tem bag de calça, tem bag de saco mesmo, tem bag que é tipo uma blusa que pega toda a parte superior, assim, tá? Então, e aí você vai adequando essas bags... É a região que você quer estimular ali com o ozônio. Oi. E quanto tempo após a cirurgia pode aplicar? Então, se a aplicação for via bag ou via sistêmica, tá? Não teria problema, você já pode começar 24 horas após, tá? Só que aí o ideal é você conversar com o médico, né, e tal, para você não ter maiores problemas. E aí, assim, e aí tem que ver como é que é o pensamento desse médico em relação à ozonoterapia, né? Aí as aplicações locais, né, nos primeiros dias não é feita, até por causa da sensibilidade, né? E você faz a aplicação ali depois de uns 15, 20 dias, que é quando começa a instalação da fibrose, né? E aí você pode ter esse efeito benéfico da ozonoterapia aí na prevenção e tratamento de fibrose, tá? Ô, Dani, desculpa te interromper de novo, é porque a pergunta eu não tinha entendido o que elas queriam saber. É que a cliente no pós-operatório, ela perde sensibilidade em algumas regiões. Se com o ozônio ajuda a recuperar essa sensibilidade tátil? Sim, sem dúvida. Vai ser um aumento da sensibilidade provavelmente progressivo, tá? Então, assim, talvez a primeira sessão ela acabe não sentindo muito, e aí, à medida que vai avançando, né, nas sessões, essa sensibilidade vai retornando, porque como faz essa estimulação potente de vasodilatação, óxido nítrico, faz uma neovascularização, né? Então, começa a estimular novamente as terminações nervosas, né? Fazendo com que retorne essa sensibilidade. Em relação às agulhas, né? A gente tem por costume usar a 30G para injeção
tanto a nível de pele ou subcutâneo, tá? Ou a 26G para injeção subcutânea, tá? Que é a marronzinha. E a 30G é a amarelinha, tá? Eu normalmente já uso a 30, porque daí eu posso usar tanto para aplicação de flacidez ou de tecido subcutâneo, tá? E a sonda, tá? Você pode usar também livre de látex, né? E aí pode ser ou sonda retal ou sonda uretral, tá? Número 10 ou 12. Eu uso a uretral, normalmente eu compro a 10, máximo a 12, tá? E vocês podem ver ali pela imagem que ela é bem, bem fininha. Aqui, ó. Aí aqui eu coloquei uma imagem da janela terapêutica, então como eu falei para vocês, a concentração do ozônio a gente vai trabalhar nas patologias estéticas com concentrações mais baixas. Então pode ver ali, ó, celulite, normalmente celulite e rugas a gente usa na casa de 5, 10 microgramas. Existem várias bibliografias com diferentes concentrações com diferentes usos para ozônio. Eu não recomendo que comece numa aplicação de celulite com mais do que 5 microgramas, porque a aplicação de celulite é uma das que mais dói, porque são vários pontos, inclusive, né? Então, eu recomendo que faça um aumento progressivo, de acordo com os protocolos que existem, né? Um aumento progressivo da microgramagem, tá? Celulite e rugas varia aí na casa dos 5 a 10 microgramas, lipolítico de 10 a 15 microgramas, tá? Também da mesma forma. Dificilmente você vai conseguir começar na pessoa para gordura localizada com 15 microgramas, porque ela vai sentir muito, tá? Justamente por todo esse processo de neovascularização e de estimulação das terminações nervosas, normalmente as primeiras sessões ela sente, mas sente menos. E muitas vezes, à medida que as sessões vão avançando, ela vai tendo uma sensibilidade maior. Então, ela precisa se adaptar a esse gás, a esse recurso, né, para ela também não assustar e apavorar. Anti-inflamatório na casa dos 20 microgramas para dor, 25 microgramas anti-inflamatório, para imunidade numa média de 30, tá? Somente para acne que a gente faz uma aplicação ali na casa dos 30, 35 microgramas. E ação bactericida, fungicida e virucida de 40 a 60 microgramas, tá? Existem alguns protocolos em questão de estímulo de imunidade, existe protocolo russo, existe protocolo cubano, né? Com diferentes concentrações, diferentes volumes, né? Aí vai depender da linha que o profissional segue. Oi? Quando a gente faz por via retal, a gente coloca mais ou menos a mesma dosagem ou a gente prefere sempre concentrar somente o retal? Tipo, em miligramagens aí. No retal, tá? Se você tá trabalhando com o objetivo de emagrecimento, tá? Você vai trabalhar na casa dos 20 microgramas, tá? E aí as aplicações locais, no caso, gordura localizada 10, 15, celulite 5, 10, tá? Mas aí a via retal, você trabalha 20 microgramas, se o teu objetivo é emagrecimento, tá? Oi. Não entendi, desculpa, fala mais alto. Como é que eu sei que a partir do momento que eu aplicar o ozônio, ele vai no local que eu quero? Ele vai o quê? No local que a gente quer tratar. Vamos supor assim. Na via retal, você está falando? O que acontece? O intestino, tá?
é um local de muita absorção, tá? Então, e o intestino, ele tem bastante vascularização, tá? Então, já existe, inclusive, artigo científico que compara o uso da autoemo menor com a aplicação retal, tá? E o efeito é o mesmo. Aí, para quem não sabe, a autoemo menor é quando você faz a remoção de sangue da veia e você mistura com o ozônio e aí você aplica via muscular, tá? Isso é um efeito sistêmico, né? É uma via de aplicação sistêmica. A via retal seria outra via sistêmica, e ainda tem a autoemo maior, que seria outra via sistêmica, que você faz a retirada do ozônio na veia, faz a retirada do sangue, mistura com o ozônio, e aí você devolve o sangue ozonizado diretamente na veia, tá? Autoemo maior, ela só pode ser realizada por médicos e só pode em ambiente hospitalar, tá? Então, a autoemo menor, existem outros profissionais que podem fazer, só que justamente porque já existe esse artigo científico falando do efeito que é similar, né, da autoemo menor e da via retal, não tem razão de você manipular sangue, né, mexer com veia e tal, se você tem a possibilidade de fazer a aplicação indolor, super segura, via retal. Tá? Então, aqui, as vias de aplicação. Existe a via intramuscular, que você aplica diretamente no músculo. Isso para quem vai tratar alguma coisa específica de músculo, né? Questão de dor, alguma algia. Então, normalmente, a aplicação intramuscular ela é bastante utilizada, principalmente por fisioterapeutas, que trabalham com ozônio, óbvio. Tem a aplicação intravenosa, então, né? Que eu falei para vocês, da autoemoterapia maior e menor. Então, a maior é a que eu falei para vocês, remove o sangue, mistura com ozônio e devolve diretamente na veia, tá? Aí, a autoemo menor, que é o que está na imagem ali, retira o sangue da veia e mistura com ozônio e aplica no bumbum, tá? Ali, intramuscular. Existe a aplicação intravaginal, existe a aplicação auricular, que você usa um esteto, você usa um esteto, óbvio que é um esteto específico, né? Ligado no aparelho de ozônio, e aí você vai insuflando através da orelha o ozônio. Esse tipo de aplicação a gente usa muito para tratar rinite, sinusite, enxaqueca, tudo que é de doença de aparelho respiratório, né, e tal, a gente usa essa aplicação auricular, tá? E aí também ainda existe a aplicação intraarticular, né, para artrite, artrose, você aplica o ozônio diretamente na articulação. Aí aqui eu coloquei para vocês terem uma noção, as aplicações intradérmicas a gente faz para rugas, a gente faz para flacidez de pele, a gente faz para estrias, a gente faz para capilar, a gente faz para acne, cicatrizes, hipercromia, telangiectasia. As aplicações intradérmicas, a gente usa a agulha ali na casa dos 10, 15 graus, no máximo até uns 30, 40 graus. E aplicação subcutânea, a gente usa a agulha a 90 graus, tá? Que aí é para alcançar tecido subcutâneo. E aí é bastante comum a gente fazer pregas, inclusive, na aplicação subcutânea. Aí aqui as aplicações, então, através de bags, né? Lembrando que quando você vai usar a bag, você precisa que o ozônio ele vai durar mais
na água, né? Então, é bastante importante que ao utilizar a bag, para você garantir que demore um pouco mais para ocorrer a decomposição do ozônio, a gente coloca na cliente aquelas faixinhas que a gente usa normalmente para bandagem, faixas crepadas, tá? Embebidas em água ozonizada, em faixa cliente, e aí coloca a bag por cima, tá? Que aí você vai ter um melhor efeito do ozônio. Inclusive, para aparência da celulite, esse tipo de aplicação dá um resultado bem legal. Vocês podem ver, então, ali pela imagem, né? Uma aplicação a nível de perna. Isso ali é uma bag de bota, né? Aí do lado tem uma bag de calça, do lado tem uma bag de luva, tá? Aí ali é compressa com água ozonizada, que você pode fazer. Aqui à direita é uma cápsula de sauna ozonizada. Então a pessoa senta ali dentro, você fecha isso ali, fica só com a cabeça para fora, e aí então ela faz sauna ozonizada. Aí tem os cosméticos, né, com ozônio, os cosméticos ozonizados, óleos ozonizados, tá? Aqui é o que a gente chama de hidrozonoterapia, né? Que seria hidromassagem, isso, faltou a palavra. Hidromassagem com produção de ozônio, tá? E também tem o uso de ventosas com ozônio. Primeiro você tira o ar de dentro da ventosa e depois você coloca o ozônio ali dentro. Aí temos a água ozonizada, tá? Que é capaz de minimizar a presença de agrotóxicos nos alimentos, tem ação microbiana. E aí eu vou passar um pedacinho do vídeo aqui. Vocês estão vendo a minha tela? Então. Não estou vendo. Não, só o slide. Tá, eu já volto aqui no vídeo, então. Eu já vou mostrar para vocês que daí eu compartilho o meu desktop aqui. Vou só terminar aqui os slides. Daí a gente não perde tanto tempo. Vou mostrar nesse vídeo aqui para vocês a ozonização da carne, tá? E aí vocês vão ver o que a gente coloca para dentro quando a gente come, tá? É importante saber que não é indicado você reozonizar água, tá? E a água ozonizada também ela não vai durar muito tempo. Ela tem um tempo específico de meia-vida, depende da temperatura, depende do pH. E quando você vai promover uma ozonização de água, se a gente está falando para uma aplicação de compressa, você pode usar água destilada. Se a gente está falando para ingestão, o ideal é que você use água bidestilada. E você não pode substituir água normal por água ozonizada. Você pode beber no máximo até 400 ml por dia de água ozonizada, tá? Não adianta ozonizar água mineral para beber, tá? Porque a água mineral ela é cheia de sulfato, magnésio e cloro, tá? E o ozônio, muitas vezes, ele reage com essas substâncias e aí produz substâncias mais tóxicas ainda, tá? Por isso, água para ser ingerida tem que ser bidestilada. Para compressa, pode ser a destilada. Aí, a insuflação retal é uma técnica simples, de baixo custo. Tem indicação para todas as áreas terapêuticas, né? Então, você pode trabalhar a aplicação retal tanto quando a gente está falando de estética, quanto a gente está falando de saúde. Age na mucosa intestinal e se dissolve rapidamente em água. Pode acontecer da pessoa ou ficar mais trancada, ter constipação,
ou pode dar diarreia, tá? Isso pode acontecer na primeira, segunda aplicação, depois tende a normalizar. Como o ozônio tem esse efeito bactericida, virucida, fungicida, a gente não pode esquecer que via retal nós temos presenças de bactéria que faz parte da nossa flora, né? Então, é muito interessante fazer uso de probióticos quando você faz um tratamento com ozonioterapia, né? Só que para fazer isso, você também precisa ter conhecimento, por quê? Porque existem probióticos, existem pré-bióticos, existem simbióticos, né? Aí nós temos a família dos lactobacilos, né? Nós temos as bacteriodetes, então as firmicutes, são vários tipos diferentes, né? E inclusive existem exames genéticos de microbiota intestinal, de forma que você possa fazer uma suplementação estritamente personalizada. E aquilo que eu falei, nem tudo é para todo mundo, né? Você precisa ter um conhecimento relativamente grande sobre intestino e sobre essa parte dos probióticos, pré-bióticos e simbióticos. Por quê? Porque tem alguns que são contraindicados quando a pessoa tem, por exemplo, síndrome do intestino irritável, se ela tem SIBO, ou outras doenças aí que podem fazer parte da gama das doenças gastrointestinais. Efeitos adversos. Então, os efeitos locais, né? A pessoa pode sentir dor na aplicação local, sensação de queimação pela entrada do gás, isso só na aplicação local, tá? Vermelhidão, e essa vermelhidão pode persistir por algum tempo, pode fazer algum hematoma, né? Porque pega vasinhos às vezes, tá? A pessoa tem a sensação do gás ali sobre a pele, então causa uma expansão do tecido, né? E ela pode sentir um pouco de coceira, tá? Quando a gente fala da aplicação sistêmica, tá? Aplicação via retal, o que normalmente ela vai sentir é a sensação do gás entrando, então ela pode sentir a barriga inchada, né? Ela pode ter uma sensação de flatulência, uma leve cólica intestinal, mas que isso também passa em algumas horas, tá? Associações terapêuticas. Você pode associar ozônio com endermologia, com radiofrequência, criofrequência, ultrassom, ultracavitação, ondas de choque, criolipólise, carboxi, microagulhamento, intradermo, jato de plasma, cosmetologia, luz intensa pulsada, nutricosméticos, manta térmica, LED, corrente russa. Pode, só que nem tudo pode na mesma sessão. Nem tudo pode ser antes, nem tudo pode ser depois. Depende do procedimento, ele é obrigatório ser feito antes. Depende do procedimento, é obrigatório ser feito depois. Depende do procedimento, não pode ser feito no mesmo dia. Às vezes tem que dar 2 dias de intervalo, às vezes tem que dar 3 dias de intervalo. Aí, cada procedimento tem a sua particularidade e a sua interação com o ozônio. Inclusive os nutricosméticos, por quê? Porque se a cliente está fazendo uso de anti-inflamatório, de antioxidante, o antioxidante ela não pode ingerir no dia da aplicação da ozonioterapia. Depende do que ela toma, se você souber a meia-vida da substância que ela toma, ela pode fazer uso algumas horas antes ou algumas horas depois, se você sabe a meia-vida daquela substância. Se não, essa substância pode cortar o efeito do ozônio, tá? O anti-inflamatório, ela não pode fazer enquanto estiver tomando o anti-inflamatório, tá? Aí aqui ficam as minhas referências bibliográficas. Eu dei uma aceleradinha agora aqui, gente, porque são 8h40, tem que fazer a prática, preciso liberar a Cris ali para o pessoal de Tubarão fazer
a prática. E aí aqui eu coloquei uma frasezinha, né, que a diferença entre o remédio e o veneno é a dose, né? Então, é a frase do Paracelso, que é um médico e físico do século XVI, tá? Equilíbrio é a palavra-chave, né? A gente tem que cuidar tanto com as faltas quanto com os excessos, né? Tudo que é demais faz mal, o que é de menos também pode fazer, tá? Eu só vou... Cris, eu já deixo você falar, eu só vou parar aqui a apresentação e compartilhar a minha tela só para mostrar... eu acho que eu não vou conseguir. Aqui, tela. Vocês estão enxergando a minha tela? Sim, sim. Tá. Se tu expandir ali o vídeo, melhor, naquele quadradinho no canto. A gente só não está ouvindo. Acho que é na hora que tu vai compartilhar, tem que botar ele pra... Ele tá no volume máximo, ela tá falando aqui uns negócios, eu vou colocar depois o link no chat, tá. Quem quiser assistir, mas é só para vocês verem a imagem, tá? Tá. Ela tá só explicando ali da máquina de ozônio, que faz a ozonização e tal, eu quero que vocês vejam o efeito da carne sendo ozonizada. Então aqui, ó, aqui ela começa... Acelerando um pouquinho, tá? Agora a gente está vou disponibilizar aqui o link do vídeo no chat. Quem quiser assistir ele todo. Gente, alguém quer fazer mais alguma pergunta? Ô Dani, então perguntaram aqui os intervalos de aplicação para os tratamentos com ozônio. Os intervalos de aplicação local? A pessoa não especificou. Ah, tá. O intervalo de aplicação local. Se a gente estiver falando de gordura localizada, a gente pode fazer umas 2 vezes por semana. As aplicações para... vai variar de acordo com a patologia estética, né? Então, se a gente está falando de estrias, de flacidez, né? A gente pode espaçar essas aplicações e associar com outros recursos, né? Por exemplo,
Eu tenho costume de fazer aplicação de ozônio, por exemplo, para flacidez, e faço aplicação de radiofrequência também, só que eu não faço na mesma aplicação, né? Então, como a radiofrequência, de qualquer forma, já é uma vez a cada 15 dias, 3 semanas, né? Eu vou intercalando com outros procedimentos e faço as aplicações também de ozônio, tá? As aplicações retais, tá? Elas podem ser feitas num espaçamento de, no máximo, a cada 7 dias, tá? O ideal é que seja feito num intervalo menor, aí vai depender da patologia estética, vai depender do objetivo, né? E aí também vai depender da condição financeira da pessoa, né? De quantas vezes ela pode fazer essa aplicação. Tá? Cris, tu sabe ali da chamada? Não sei. É aquele link ali, eu não sei por que que não tá funcionando. Só se era só até as 8h30, alguma coisa assim, eu não sei te dizer. Pode ser. O Dani, perguntaram aqui também, assim, quantidade de sessões para rejuvenescimento, por exemplo. Então, se você for fazer só as aplicações de ozônio, tá? Eu diria aí de pelo menos de 8 a 10. Agora, se você for intercalar com outros procedimentos, tá? Aí, se você for intercalar com outros, aí às vezes você pode fazer assim, 5 de rádio, 5 de ozônio, você pode fazer associações dessa forma. Aí depende dos recursos que você tem, né, também na clínica para poder fazer essas associações. Oi. A partir de terceira, quarta sessão, começa a ver o resultado. Também depende da patologia. Depende da patologia e depende da resposta de cada um, tá? Depende da resposta de cada um. E aí, assim, ó, por exemplo, o ozônio, ele dá muito resultado, só que ele também não faz milagre, né? Então, por exemplo, tu vai fazer tratamento para gordura localizada. Se a pessoa pegar e não cuidar da alimentação, se ela pegar e continuar com uma alimentação rica em carboidrato, né? Nem a atividade física funciona se você não mexer na alimentação, né? Então, funciona até um determinado ponto. Se você não mexe na alimentação, você para de evoluir na atividade física, né? Então, isso também acaba interferindo, tá? Acho que é isso então, né, Dani? Beleza, então. Obrigada pela participação, gente. Aproveitem aí.